Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. A sessão da Câmara de Vereadores, que será realizada nesta segunda-feira, 2 de julho, tem na pauta Resolução de Mesa número 014 de 2018, de autoria da Mesa Diretora, referente ao feriado de 16 de julho de 2018. Projeto de Decreto do Legislativo número 004 de 2018, de autoria da vereadora presidente Kátia Libarren Longaray, que concede título de cidadão tapense ao senhor José Antônio França Pedroso. Projeto de Lei do Legislativo número 004 de 2018, de autoria de todos os vereadores, que estabelece condição para a demolição de prédios e outras construções públicas no território urbano e rural do município de Tapes e da outras providências. Pedido de informação número 020 de 2018, de autoria do vereador Eduardo Sinchen, referente ao pré-moldado em estrutura sem cobertura lateral, frontal e fundos, construído na Praça do Loteamento Tejada, nas proximidades da rua Leocádio Garcia, no Balneário Rebelo, no governo do ex-prefeito Silvio Tejada, do PDT. O vereador solicita a cópia de planta do referido pré-moldado e cópia do projeto licitatório e comprovante fiscal do valor pago à empresa construtora deste patrimônio público municipal. Pedido de informação número 021 de 2018, também de autoria do vereador Eduardo Sinchen, referente ao projeto arquitetônico de revitalização da orla do município. O vereador solicita a cópia do documento fiscal de pagamento do referido projeto arquitetônico e cópia da capa onde aparece a empresa realizadora e os representantes que assinaram o projeto, além da cópia licitatória do referido processo. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debata os assuntos do município.